Hoje eu vou te falar três elementos que são essenciais para você que quer começar a se posicionar no mercado de uma maneira efetiva e mostrar realmente para que você veio, mostrar realmente o porquê você entrou nesse negócio. E o primeiro deles é justamente você entender a sua história. Por mais simples que isso possa parecer, por mais trivial que possa parecer essa essa dica nessa né? sugestão, ou esse direcionamento, ele é primordial para tudo, porque você conhecendo a sua história, você vai conseguir entender o porquê você faz determinadas coisas, o porquê você escolhe fazer uma determinada coisa e não outra. Um exemplo: às vezes você embrulha o seu produto para entregar para o cliente de uma determinada maneira, e você faz aquilo tão intuitivamente, de uma forma tão natural, que você não parar para se perguntar o porquê que você tem aquele cuidado. E às vezes aquele cuidado é reflexo de alguma coisa que aconteceu no seu passado, que está na sua história e que fez você preparar aquele produto daquela maneira. Muitas vezes a gente é atendido mal em algum local e a gente não quer replicar aquilo no nosso negócio. Então a gente começa a atender o cliente de uma maneira diferente. Um exemplo aqui do canal. No passado, tentaram me aplicar um golpe com registro de marca. E a partir daí, eu comecei a ensinar pessoas a registrar marca. Então, o fato de eu fazer uma coisa hoje é reflexo de algo que aconteceu comigo no passado. E isso é só um evento. Um evento isolado que causou isso que a gente está vendo hoje. Mas, para o seu produto, para o seu serviço, para aquilo que você faz, às vezes é uma cadeia de eventos que fizeram você fazer as coisas como você faz hoje. Então você conhecer a sua história vai permitir você não só compreender o porquê você faz as coisas, mas vai fazer você também se conectar com as pessoas, porque histórias conectam. Só para você ver, eu tinha um primo que ele estava abrindo uma lanchonete-bar, né? E as pessoas ficavam até tarde às vezes ali querendo conversar com ele e no na correria né do atendimento você sabe como que é a vida do empreendedor, ele está correndo ajeitando as coisas e tudo mais, só que havia alguns momentos em que as pessoas chamavam ele assim né ele era bem jovem, então chamava ele assim e perguntava cara que massa esse seu trabalho e tal isso aqui está ficando muito legal. O porquê que você quis fazer assim? E as pessoas começavam a questionar, a querer entender o que estava por trás daquilo, que estava motivando ele fazer aquilo de uma maneira bem bacana. Então as, os clientes, eles gostam de ouvir a sua história. Então você conhecer a sua história vai te ajudar estrategicamente a criar os elementos do seu posicionamento, a se comunicar melhor com a sua audiência e também a você começar a dar valor à sua trajetória a você vê que aquelas pequenas coisas, aquilo tudo que você passou, tem um propósito, teve um sentido. Você passou perrengue para hoje, você está aqui, você está produzindo, você está às vezes atendendo o cliente de uma determinada maneira, entregando de uma determinada maneira, que você não entregaria se você não tivesse passado por aquilo. Então agradeça a tudo que você já passou, OK? E comece a ver os pontos positivos que teve em cada momento em que você teve uma queda, porque ali tem muitos pontos de aprendizado. E o um segundo ponto é aonde você quer chegar. Então, você saber a sua história e saber para onde você quer chegar, cara, já é um ganho muito grande. Porque muitas vezes a gente só sonha, a gente só vislumbra. Fala, André, eu quero fazer isso. Mas, cruza os braços. Né? Então, é aquela, aquele sonho em que você só sonha e fica ali de braço cruzado, olhando e vendo se as coisas passam. É como jogar na loteria. Comprar um bilhete ali e torcer para que você ganhe. Então, você ter uma visão clara de futuro, sonhar, te ajuda muito. Só que você tem que ter uma visão clara de futuro, sonhar, visualizar o que você deseja, mas colocar num papel, criar um planejamento e colocar em ação. Então, esse segundo ponto ele é crucial, porque é onde você transforma ideias em ações. Então, esse é um ponto muito bom para criar posicionamento, porque você olha para frente, eu quero ser referência do meu mercado, eu quero ser autoridade nisso, eu quero poder fazer isso aqui, eu quero ser reconhecido por isso. Eu quero que o meu produto entre nessa cadeia de mercados e por aí vai. Você tem um posicionamento, você sabe aonde você quer chegar. E aí, sabendo disso, você vai, fazer. vai começar a fazer o pensamento reverso. Né? É uma das técnicas. De você olhar, poxa, eu quero ser a autoridade do meu nicho, mas o que, que é necessário para eu ser a autoridade do meu nicho? Ah, eu preciso dominar isso, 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 e você vai criando uma escadinha que aos poucos você vai fazendo e vai conseguindo chegar mais próximo da onde você deseja. E o legal disso é porque muitas vezes a gente não consegue é, identificar todos os passos que a gente precisa para chegar lá. Mas se a gente começar a colocar pelo menos passos que são grandes, né, assim tipo quebrar em pelo menos oito passos isso tudo, você vai começar a ver que durante a trajetória você vai começar a quebrar esses passos maiores e menores e você vai conseguir também é, atrair pessoas que vão te ajudar a dar saltos, porque muitas vezes você pensa, por exemplo, que nem aconteceu comigo, eu quero escrever um livro e o que, é que eu comecei a fazer? Comecei a escrever Antes de ter editor, antes de ter tudo, comecei a escrever. E aí colocando um post lá no Instagram, né? Momento de transcrição para o livro, tá? preparando o livro. E falei um pouco mais do que eu estava escrevendo. Uma editora entrou em contato. Então você começa a ver que você começando a fazer as pequenas ações, o que você precisa que ainda você não sabe. Às vezes que você vai precisar, não sabe em que estágio você vai ter que se conectar com aquilo pode se aproximar de uma maneira muito mais rápida do que você imagina. Só que no momento que isso acontecer, você tem que estar preparado. Por isso que você tem que planejar ter visão de futuro, planejar e colocar em prática. E o terceiro passo é justamente o posicionamento. E o posicionamento, ele é basicamente o quê? Você vai ter que aprender a dizer não. Porque no momento em que você conhece a sua história, sabe aonde você quer chegar, você tem que dizer não pro agora dizer não para situações que vão ocorrer que vão te desviar daquilo que você deseja ou que vão ir contra ao que você é. Então a sua história vai te dar o suporte para você dizer não, porque se aquilo for contra os seus valores, seus princípios, para que você vai se envolver? E se aquilo for contra o que você deseja no futuro, para que você vai se envolver? Às vezes aquilo vai te desviar do caminho para o qual você não deseja e você vai para um outro caminho sendo que o seu futuro estava em outro. Então o terceiro passo é justamente aprender a dizer não. No momento em que você começa a aprender a dizer não, você está dizendo sim para o seu futuro e tendo gratidão com o seu passado. Então esse terceiro passo é crucial. E por que André? Porque hoje muita gente não se posiciona porque é difícil dizer não. Porque no momento em que você diz não, você abre mão de muita coisa que que existe, né? Que pode tirar o seu foco para aquilo que realmente importa, né? Por exemplo, você vai casar, você diz não à vida de solteiro para dizer sim a vida em casal, então você vai fazer uma faculdade, você escolhe um curso, você diz não para todos os outros cursos porque você vê que aquele ali faz mais sentido para ti, então a todo momento você diz não, só que inconscientemente ou a gente não trabalha dessa maneira, então às vezes a gente fala, poxa, eu não sei dizer não, você sabe dizer não sim. Só que para algumas coisas é muito mais fácil a gente dizer não e outras é mais difícil. Então trabalhar isso vai fazer você começar a se posicionar e começar a fazer você ir em frente. E uma coisa é certa, no momento em que você começa a se posicionar, as pessoas vão falar, nossa, como você está mudado, nossa, nossa, você está ficando chato agora, hein? Não sei o que, agora não quero mais fazer isso, poxa, só quer, só quer ficar aí focado nisso. Mas isso que vai acontecer. Pessoas que sabem dizer não são pessoas que estão focadas. Pessoas que estão focadas são pessoas que realizam sonhos futuros. Pessoas que realizam sonhos futuros são pessoas que são realizadas. Então comece a pensar nisso. Se você quer criar posicionamento, primeiro olhe para o seu passado, olhe a sua história, conheça a sua história. Segundo Olhe para o seu futuro, veja aonde você quer chegar, coloque isso num papel, crie um plano de ação. E o terceiro é justamente com aquele plano de ação em mãos, você vai saber: cara, isso aqui eu tenho que dizer não, porque não está no meu plano de ação. Isso aqui também eu vou dizer não, porque não está no meu plano de ação. E aí, com isso em mãos, você consegue dizer sim para o que você deseja, ok? Gente, esse foi o recado de hoje. Se tiver alguma dúvida, você já sabe. Comente aqui embaixo, não esqueça de deixar o seu like. Te vejo no próximo vídeo. Até mais, tchau, tchau.